E aí, pessoal? Don't it make my brown eyes blue? Até é difícil de falar, né? Uma música bem bonitinha, década de 80. E o primeiro desafio que eu tive foi achar a introdução. Tive que pegar de uma partitura. É, o velhinho aqui tá aprendendo a ler partitura. É bonitinha a introdução, deixa eu pegar aqui. Repete. Bonitinha, né? E vai dedilhar de três, né? Aqui, ó. Dois. Pega só a primeira. Pega o bordão, a primeira prima, depois entra as duas, tá? Dedilhado bem simples. É lógico que a música é tocada de outra forma, de uma complexidade que eu não sei lidar. Lembrem sempre que a gente está aprendendo. E começa assim, ó. Don't know when I've been so blue. Letra escrita na descrição, tá? Pô, meu melhor amigo falou: pô, esses vídeos que você tá fazendo, você tocando com violão, é ruim que eu não vejo a letra. Tá na descrição, tá? Vou pescar ela aí e vou colocar na descrição. Você pode assistir o vídeo vendo a descrição. Se eu tivesse uma paciência, um jeito enorme, botava referências, essa coisa toda, mas eu não sei editar vídeo. Vamos nessa. Ela diz assim, ó: Don't know when I've been so blue. Don't know what's come over you. We found someone new and don't it make my eyes brown blue. Ó, vamos lá. Don't know when I've been so blue. Eu não sei quando eu estive tão. Lembra que eu já falei? Azul. Azul aí é triste, né? Inclusive o ritmo blues é daquela música mais tristinha, aquela coisa toda, né? Então, a gente fala que assim, ah, vê o mundo cor-de-rosa, no contrário, né? Em inglês, when you see something blue, é porque tá triste, né? Don't know what's come over you. Não sei o que é come over you, veio para você, né? O que aconteceu contigo. You found someone new, você encontrou alguém novo. Opa, ó, o triângulo amoroso se formando aí. And don't it make my brown eyes blue. É interessante aqui, né? Se é it, não é don't, é don't, é doesn't, né? Fica aí a licença poética dessa história aí, né? E se você quisesse ter isso gramatical, seria it doesn't it make my brown nose blue. E tem que ter uma interrogação aqui também que não tá na música, né? Não tá, pelo menos, no texto que eu achei. Isso não faz que meus olhos castanhos fiquem azuis. Legal? Então. Aí esse azul aí, sei lá, na minha opinião, né? Eu não tenho base para dizer isso, mas é um feeling que eu tenho, né? Lembrando sempre que interpretação de texto você tem que matar a cobra e mostrar o pau. Não adianta você ter uma opinião, mas a minha opinião aí é que esse azul aí tá naquela ideia de que quem tem olho azul é bonito e tudo mais, né? Então eu não fico mais bonita quando você encontra uma outra pessoa, né? Seguindo aí. I'll be fine when you were gone. I'll just cry all night long. Say it isn't true. I'll be fine when you're gone. Estarei bem quando você tiver partido. I'll just cry all night long. Eu apenas vou chorar a noite toda. Será que vai estar bem mesmo quando for, né? Aí tem um. Não chega a ser um paradoxo, né? É uma contradição temporária. A pessoa pode ficar bem ao longo do tempo, só vai ficar triste naquele primeiro momento, né? Mas a continuidade da música vai mostrar que essas duas frases
tem um conceito meio paradoxal, né? A pessoa não vai ficar bem quando. Talvez uma certa ironia aí, né? Say it isn't true. Diga que não é verdade. And don't make my brown eyes blue. E não torne meus olhos castanhos azuis, né? Aí sim, aí olha, não faça que meus olhos castanhos fiquem tristes. Repara que a mesma frase, ela tem, não vou dizer que mudou de sentido. Quando você diz que o Elton John faz isso na música Blue Eyes, Baby's Got Blue Eyes. É, aqui também, o azul pode ser azul mesmo, como pode ser triste, né? Às vezes uma maçã é só uma maçã. Vamos lá. Peraí. Tell me no secrets, tell me some lies. Não me conte segredos, não me diga segredos. Tell é falar, como a ideia de me informar, né? Não me conte segredos, me diga algumas mentiras, né? Aí a gente tem que pegar e prestar do Falcão, sei lá, oração do corvo, essa coisa toda, né? E você para pensar no tal do Bentinho. Bentinho, personagem de Dom Casmurro, acho que é Bentinho. Bentinho era um chato, né? Que quer ter uma mulher maravilhosa que nem Capitu, sendo um chato de galocha, um cara, um personagem menor. A melhor coisa que ele fez no livro foi ter se transformado no que se transformou, né? Vamos parar por aí. Quer controlar a vida da outra pessoa, né? Então, o contrário, né? Oração do corno. Meu Deus do céu, que eu não seja corno. Se eu não for corno, que eu não saiba. Se eu souber, que eu não sinta. Se eu sentir, que não doa. Por aí vai, né? Ou seja, a pessoa tá falando aqui, ó. Não me diga, não me conte os segredos. Me dê mentiras. Give no reasons. Não me dê razões. Give me alibis. Me dê álibis. Inventa uma desculpa maluca aí que, pô, você não tava com a terceira pessoa do plural, né? Que tá rolando alguma outra coisa. Não, ela é só minha amiga. Tell me you love me and don't let me cry. Diga que me ama e não me faça, não permita que eu chore, não me deixe chorar. Say anything, but don't say goodbye. Diga qualquer coisa, mas não diga adeus. Aí continua assim, ó. I didn't mean to treat you bad. You don't know just what I had. I didn't mean to treat you bad. Não me. Eu não queria te tratar mal. Didn't know just what I had. Eu não sei o que eu tive, né? Mas o que deu em mim. But honey, now I do. Mas mel, né? Ao pé da letra, né? Mas querido. Agora eu digo. Tô falando querido porque a voz dessa música é a voz feminina, né? And don't make my brown eyes blue. Não torne meus. Essa música tem uma particularidade muito engraçada para mim. Done it, make, done it, done it, done it. Eu pensava que era done it. Tipo aquela roxinha recheada. O que que tem a ver? Sei lá, pô, poesia, a pessoa pode usar a metáfora que quiser, né? Então, interessante a gente tomar cuidado, porque isso não acontece só em inglês, né? Tocando B.B. King sem parar, né? Tocando de biquíni sem parar. Amar é um deserto e seus temores.
E não é amarelo, é um deserto seus temores, ou a melhor de todas, né? Meu sogro, em vez de cantar as brumas leves da estação, desculpa, a bruma leve das paixões que vem de dentro, ele cantava a turma alegre da estação de dentro. Mas isso acontece muito porque a linguagem escrita, ela tem a chance de você vai lá, de você revisar, interpretar com calma, enquanto que a linguagem falada, ela tem algumas ambiguidades a mais. Eu até fiz um vídeo curto falando sobre uma coisa genial, uma música do Cartola, que é de cada amor tu herdarás só o cinismo. Ele tá cantando essa música para uma pessoa que estava um pouco perdida, né? Eu já ouvi algumas histórias, mas eu não, como eu não tenho certeza, não vou falar, mas a letra diz claramente que ainda é cedo amor, mal começaste a conhecer a vida, né? Então, para uma pessoa que está perdida, ele tenta dar uma orientação. Então, olha, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Eu pensava que era de cada morto herdarás só o cinismo. Então, e é interessante que essa ambiguidade sonora dá duas interpretações diferentes. Outra é do Seal, né? I've been kissed by a rose on a gray. Eu fui beijado por uma rosa em cinza. Em cinza pode ser decadente, pode ser triste, pode ser lúgubre, pode ser um montão de coisa. Mas eu pensava que era I've been kissed by a rose on a grave, né? Num túmulo. Então olha como é que muda com ambiguidades sonoras essa música, na minha opinião. Eu espero que não seja muito forçado, né? Done it é pra done it. Done it. Até porque, eu tive poucas chances de viajar e poucas chances de lidar com estrangeiros e entender essas sutilezas, né? Então, lembrando sempre que eu sou um brasileiro que fala um pouquinho de inglês e quer ajudar vocês aqui. Mas seria mais fácil para mim se falasse It doesn't make my brown eyes blue. Aí não teria dúvida. Tem outra, né? Until the morning the sun appears, naquela música da Nica Costa, né? Until the morning the sun appears. Agora repara, olha só. Gramaticalmente é the sun appears, porque como o sol é uma coisa única no nosso sistema solar, você usa o artigo the sun. Então, se botar Until the morning the sun appears, não teria dúvida. Mas como não cabe na métrica, Until the morning sun appears. Até amanhã o sol vai aparecer. Quando eu ouvia, até por essa incoerência gramatical, eu pensava que era someone. Até amanhã alguém aparece. Então perceba aí que é interessante, mesmo quando você acha que sabe cantar uma música, dá uma pesquisadinha e dá uma olhada na letra, né? Um hábito interessante checar os fatos e ver as fontes antes de sair distribuindo fake news por aí, combinado? Bem, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Acho essa música linda. E como sempre, eu vou deixar um card aí para você ver a artista realmente cantando essa linda canção. É isso. Abraço.